DJ Thiago, fazendo a festa. Resfriado online. Welcome to the Come Zone. Vamos chegar tranquilinho, chegar devagarinho, chegar na paz, para não dar susto nas pessoas que eu aprecio tanto por estarem aqui diariamente comigo, trocando uma ideia, não é mesmo? Eu tenho um pressentimento que tá travando um pouquinho, se estiver travando, vocês me avisem, tá? Então vamos chegar. Fala aí, rapazes, tudo bom com vocês? Aqui é o Carpenedo, e na live de hoje, meus bonitos e minhas bonitas, eu resolvi fazer algo que eu não fazia há uns bons meses, que é jogar COD multiplayer. Me deu uma saudade, assim, bateu aquela vontadezinha, e eu pensei, por que não, né? E acho que as estrelas se alinharam, porque eu nem sabia, mas ontem eles lançaram, acho que foi ontem ou hoje até, eles relançaram um mapa clássico de COD, que é o Standoff, um mapa do Black Ops 2, que eu amava jogar ele no Black Ops 2, e agora tá no Cold War. Então bora jogar, que vai ser divertido. Novamente, eu quero o feedback de vocês se tá travando a live. Se tiver travando, me avisem, tá? Travando a imagem ou o som. E aí a gente vai arrumando, porque como faz muito tempo que eu não transmito COD, eu não sei se as configurações estão legais, se está o ideal. Mas vamos lá. Salve, Thiago VVV, beleza? Boa tarde, Luizique. Vamos comentar sobre isso na live de hoje. Essas mudanças na monetização da Twitch. O que, que eu penso disso? Que eu já adianto que eu estou preocupado. Eu estou preocupado. Eu acho que vai mudar para pior, para mim, pelo menos. E aí, XKick97, beleza, mano? E aí, Coffee Taster, falou que eu estou charmoso e estileira hoje. Né, o bom de ser homem, cara, uma das vantagens de ser homem é que o homem geralmente não se arruma. E aí quando ele faz o mínimo, a galera já nota, entendeu? Hoje eu só botei uma jaquetinha jeans, só isso, fiz nada. Então muito obrigado, mano. E aí, Rafael, tranquilo, meu velho? Beleza, Caio Bito? Ele lembrou aqui pra gente que ontem, né, na verdade foi de madrugada, foi hoje, noticiaram a morte do Kentaro Miura, autor de Berserk. Cara, complicado, né? Eu sou uma daquelas pessoas que, assim, eu não acompanhava Berserk.
Não acompanhava a obra do cara, mas que com certeza foi impactada pela obra dele de alguma forma, né? Porque foi extremamente influente. A própria, já que a gente tá numa live de videogame, né? A própria série Souls, né? Tem muita influência de Berserk. Então, um grande F aí que a gente perdeu um cara muito talentoso e muito influente nessa madrugada. Que uma pena, né, cara? Tem tanta gente, cara, que a gente tá perdendo nesse ano de 2021, por Covid ou não. Que, ah, velho, é meio desolador, assim. É bem foda. Alex Galo, seja bem-vindo, valeu por seguir. O Perna falou que, na verdade, ele morreu dia 6. Então, foi noticiado só ontem? É isso? Não tava sabendo, não. E aí, homem arbusto, beleza? E um salve pro Mr. Berna também. É, então é isso. Ele faleceu no dia 6, mas foi noticiado agora. Que tristeza, bicho. Aliás, eu lembrei de um negócio agora. Falar de coisa boa, né? Lembrei de um negócio legal. É, a gente alcançou, entre ontem e hoje, entre a live de ontem e a live de hoje, a marca de 2 mil seguidores aqui na Twitch. Aê! Tem motivos pra comemorar. 2 mil, que coisa linda. 2 mil pessoas é muita gente, bicho. É muita gente mesmo. Eu não consigo dimensionar isso na minha cabeça. O cérebro humano ainda é resquício do cérebro do macaco, do mamaco. E a gente não consegue processar mais do que 7 coisas ao mesmo tempo, assim. Então eu fico bem impressionado e bem agradecido. Valeu por todo mundo aí que segue, que acompanha. Fico feliz demais. O Caio perguntou, cadê o bolo, meu? Pô, verdade, tinha que ter bolo, né? Tinha que ter bolo. Vamos ver depois se eu crio coragem de pagar um delivery de bolo. Tinha uma época no meu ex-trabalho que a gente pedia delivery de bolo quase toda semana, cara. Tava todo mundo engordando e tanto pedir bolo. Que tinha uma boleira lá perto da firma que fazia uns bolos maravilhosos, uns bolos formigueiros, sabe? Nossa, delicioso e barato ainda. Saudades. Coisas boas do antigo trabalho. E aí, Rod, beleza? E Coffee Taster, meu querido, muito obrigado pelo seu resub aqui, 3 meses com a gente. Inclusive, você é o Coffee Taster, né? Hoje eu estou tomando meu cafezinho aqui em sua homenagem, então. Com a caneca musical. Muito obrigado, mano. E aí, meu querido Vini Marcandi, beleza, mano? O drama de Carpenedo, morando de aluguel. Vamos falar sobre essas mudanças da Twitch em breve. E o Vini Mora resgatou aqui um sem palavrão. Então, até as 5 da tarde, eu não posso falar palavrão. E o que vai ser meio difícil, levando em conta que eu vou jogar COD, né? Mas tudo bem. Mas então, vamos lá. Deixa eu explicar novamente a escolha da live de hoje. Me veio uma saudade, assim, do nada, de jogar COD. Que, pra quem não tá ligado, eu já fui muito viciado nessa série. Especialmente ali entre o Black Ops 1 e o Ghosts. Eu joguei muito nesse período o multiplayer da série. E aí eu não jogava o multiplayer do Cold War, assim, pra valer, né? Tipo, pegar uma partidinha ou uma outra, eu acho que eu joguei antes. Mas, assim, jogar pra valer desde novembro, que foi o mês do lançamento. Na verdade, eu acho que a última vez que eu entrei no multiplayer foi em novembro. Parando pra pensar aqui. Então eu pensei, cara, vamos revisitar esse multiplayer que deu saudade. E aí, coincidentemente, ou não, as estrelas se alinharam. Foi justamente ontem que eles trouxeram um mapa clássico de volta, que é o Standoff, o mapa do Black Ops 2, que eu amo. Eu já joguei uma partidinha aqui pra aquecer no Standoff, tá maravilhoso. Então vai ser massa hoje jogar um pouco de COD. Quem quiser jogar junto, até porque esse jogo tem crossplay, né? Dá pra qualquer plataforma jogar. Só da Join, só se juntar aí que a gente joga. Então vamos jogar um pouquinho de COD multiplayer, trocar uma ideia hoje, vai ser massa. Boa tarde, Nico BR, beleza? Vou só finalizar meu cafezinho, senão depois ele esfria, fica ruim. Aproveitar café fresquinho é bom demais. Bom dia, Tyler, tudo bom, meu mano? Eu nunca esqueço da vez que minha mãe me mandou mensagem, assim.
que ela escreveu só o seguinte: fresco. Pelo menos na notificação apareceu isso, fresco. O que que é isso? Minha mãe tá me zoando? E aí eu fui abrir as outras mensagens e tava lá: tem café passado, fresco. Tava me avisando do café fresquinho, bicho. Eu achei que minha mãe tava me zoando. E sim, Nico, eu ainda estou resfriado, por isso que minha voz deve estar meio estranha, eu tô com o nariz meio entupido. Mas o show não pode parar, não é mesmo? E eu tô melhorando rápido. Há 3 dias eu tava sem voz praticamente, agora eu tô conseguindo fazer live de boas. E aí, cê Roger, beleza, mano? E o Berna falou que hoje é aniversário de lançamento do Wolfenstein The New Order. Nossa, velho, nem tinha visto. Podia ter feito live dele hoje e de COD ontem, né? Eu inverti as coisas. Mas parabéns aí pro melhor jogo de 2014. Então, sem mais enrolations, vamos jogar? Vamos pro multiplayer do Cold War. E aí no decorrer da live a gente vai conversando, que tem bastante assunto, como sempre. Se tiver travado, vocês me avisam, tá? Porque aqui tá batendo 99% de uso da GPU. Acho que eu vou ter que abaixar um pouquinho os gráficos pra rodar legal. O Marcelo Lucas perguntou se vai ter live na E3. Vai sim. Eu vou transmitir a E3. Eu ainda não sei quais conferências eu vou transmitir. Vai depender dos horários. Mas alguma coisa da E3 com certeza vai ter, cara. E vamos lá, cara. Eu tô com preguiça de mexer em tudo essas coisas de gráfico. Eu vou só reduzir resolução e já era. E Marcelo Lucas, obrigado por seguir, seja bem-vindo. Ó, por que que tá travado? Eu acho que eu tenho que colocar a tela cheia pra eu conseguir mexer na resolução. Porra, jogo, me ajuda. Tem um cadeadinho aqui, ó, na resolução de renderização. Eu quero mexer nisso, caramba. O que que eu tenho que desabilitar? Esse jogo, até hoje, cara, eu lembro que eu peguei ele em novembro e eu achei meio zoado os menus. Continua assim. Pera aí, rapaz, já estamos arrumando. É que esse jogo aqui, até hoje, ele é meio mal otimizado. Tá, eu vou tentar descer pra 1080, vamos ver se resolve. Ah, e o jogo tá sem som, né? Deixa eu resolver isso aqui. Agora sim. Pera aí, rapaz, pera aí. Pera aí que tá difícil aqui. Cara, por que que essa desgraça não deixa eu mexer na resolução de renderização, meu Deus do céu? Por que que tem um cadeadinho aqui? Me explica. Geralmente tem esses cadeadinhos quando eu tô no modo janela. Eu já tô no modo tela cheia já. Vou tentar mexer de novo aqui. Ah, será que é por causa que o DLSS tá ativado? Vamos ver. Deixa eu achar aqui o DLSS, o Delícia. Mano, tudo zoado, cara. O negócio não deixa eu colocar 75 Hz, que é a taxa de atualização do meu monitor. Deixa eu desligar, ó. Vou desligar o DLSS.
Agora deixa eu ver se libera aqui a resolução. Ah, agora liberou, ó. Não, já sei então. Eu vou ser mais inteligente. Pô, eu tenho DLSS e tá aqui é pra usar, né? Eu vou tacar o DLSS no talo. Ele tava no equilibrado, eu vou deixar ele no desempenho. Vamos ver se assim ele segura tranquila a performance. Ou eu vou no desempenho ultra mesmo. E aí, rapaz, parou de travar? Tá liso agora? Porque agora não tá mais batendo no teto da placa de vídeo. Eu acho que é pra tá rodando de boas. Olha o DLSS aí salvando minha vida. Boa tarde, Kuti. Beleza? Vumba, não tô jogando com RTX ligado aqui, com Ray Tracing ligado, porque eu tô transmitindo, né? E fica meio pesado para jogar com o Ray Tracing ligado e transmitir ao mesmo tempo. E eu vou jogar multiplayer, tipo, quem liga pra sombra de Ray Tracing no multiplayer? Mas tá com o DLSS e com o Reflex. O DLSS melhora a performance. Que vocês já viram a diferença agora no ato, né? Parou de travar. E o reflexo ele diminui a latência, que também é maravilhoso. Agora vamos jogar. Se tiver travando durante o jogo, vocês me avisam, beleza? Eu já vou colocar aqui para rodar, ó, essa playlist que é 24/7 de standoff. Mapinha novo, assim, novo entre aspas, né? Mapa do Black Ops 2 lá de 2012, que eu amo de paixão, mas que voltou agora pro Cold War. E tá muito massa. Joguei uma partida nele. É bom demais revisitar esse mapa. Eu vou rodar algumas partidas aqui para começar só nesse mapa mesmo. E aí depois a gente coloca outras playlists, beleza? Quem quiser jogar junto, só dá join. Coffee Taster falou, acho desnecessário demais lançar outro COD esse ano. Eu também acho, cara, mas é aquele negócio, né? A Activision não vai na lógica da necessidade, ela vai na lógica da grana. Não interessa se é necessário ou não, é se vai dar dinheiro ou não. Esse é o ponto deles. Eu detesto pegar a partida em andamento. Eu peguei bem no intervalo aqui no halftime. A gente vai começar já no segundo round. E tá tudo bugado, bicho. Olha que bonita essa melhor jogada da partida aqui, ó. Só dá pra ver os hitmarkers e os pontinhos, ó lá. Que tosqueira. O Kut perguntou qual o melhor, standoff ou hijacked? Cara, pergunta muito difícil, hein? Eu acho que eu ainda prefiro standoff. Mas eu amo a hijacked. Sinal vencedor, captura. Nos distanciamos. O inimigo tem alfa. Roubei um kill já. Começar bem, né? Confirmado. Matei mais um. Parece que tá MEA. Tentar capturar a B. Eu não entrei no Domination só pra fazer frag, não. Eu quero ganhar a partida, pô. Rapaz, tá travando muito. Deem esse feedback aí que eu subo mais ainda o DLSS pra ter folga. Porque, tipo, eu não tenho como ter noção, porque pra mim tá liso. Sempre vai priorizar meu jogo. Mas na stream às vezes fica travando. O Vini Mora perguntou qual que é a melhor versão da Nuketown. Cara, eu diria que assim, avaliando em jogabilidade, né, o quão gostoso é de jogar no mapa, pra mim a melhor é a do Black Ops 1 mesmo, que é onde nasceu o mapa. Ele tem um ritmo um pouco mais lento, e aí compensa o lance do mapa ser tão pequeno e tão frenético. Mas visualmente eu fico com a do Black Ops 2, que é meio retrofuturista. É bem bonita a imaginação que eles fizeram. Tá, já que pegar na B, eu vou pegar A então, caralho. Encontrado um.
Não rolou. Nós perdemos a liderança. Então, Vini, a Nuketown no Black Ops 3 é loucura demais mesmo. É porque assim, né? Existe um problema às vezes em você pegar mapa de um jogo e colocar em outro, porque os jogos são diferentes, né? E os mapas são feitos de forma intrínseca, muitas vezes, para aquele tipo de jogo. Então eu vou dar um exemplo aqui que fica bem claro em Halo. Tem aquele mapa clássico do Halo 2, que lá se chama Truth, eu acho, ou Truth é o nome dele no Halo 5, eu sempre confundo. Mas é aquele mapa na nave Covenant. Que quando eles foram... ele sempre aparece, né, no Halo 2, Halo 3. Quando eles foram colocar aquele mesmo mapa no Halo 5, eles tiveram que aumentar o mapa, porque é um jogo que tem sprint, que tem dash, tem um monte de mobilidade que deixa o jogador mais rápido. Então, pra manter o tamanho do mapa, assim, na sensação, eles tiveram que aumentar ele. Eu expliquei isso melhor naquele meu vídeo sobre a diferença do sprint em Halo. Então, a Nuketown é um mapa que não funciona em todos os COD, não. Tipo, no Black Ops 3 eu acho que ficou muito bagunça. Até no Black Ops 2 eu já não curti tanto. Estamos pegando a B, time. Olá, olá. Ah, maldito. Vamos derrubar um passarinho, né? Como sempre, vocês sabem, eu jogando COD, eu sou o maior derrubador de passarinho do Brasil. Tenho um prazer maravilhoso em derrubar Spy Plane. Pontinho de graça. Pô, mano, e na moral, jogar COD é igual andar de bicicleta. Você nunca desaprende. O pessoal falou que tá travando muito. Beleza, obrigado pelo feedback. Deixa eu aumentar aqui o DLSS. Cadê? Tá no desempenho, né? Vamos no desempenho ultra. Vai cair um pouquinho... Opa! Pera aí que sempre quando muda o DLSS ele dá uma travada no começo. Cai um pouquinho a fidelidade visual, mas ainda continua de boa. E fica mais lisinho. Eu acho que agora é pra não dar mais travada pra vocês aí. Perdemos, mas o frag tá positivo, isso que importa. Subestimamos aqueles idiotas. Nico, a live tá em 30 FPS pra todo mundo. Eu deixo o padrão a 30 FPS, porque... pouca gente acaba assistindo em 60 FPS, só serve pra pesar mais aqui pra mim. O Berna perguntou se eu vou revisitar Titanfall 2 um dia. Com certeza, esse é um que não só quero revisitar o modo multiplayer, como eu quero revisitar a campanha do começo ao fim. Esse é um que eu quero pegar pra zerar em live aqui com vocês, porque a campanha daquele jogo é maravilhosa. Vamos torcer agora para que eu consiga uma partida desde o começo. Rod perguntou se tem como mudar o FOV. Com certeza, né? Estamos falando de PC, bicho. Tem sim. Eu tô com o FOV 100 aqui. Eu não coloquei no talo, tipo, FOV 120, assim, porque aí coisas à distância ficam muito pequenininhas e eu acho meio ruim. Eu gosto de um FOV alto, mas nem tanto. Cegazinho falou, mas no console também tem como mudar. Agora, né? No Cold War. Foi, acho que, o primeiro COD que permitiu mudar o FOV. Até então não tinha nunca. Os COD de PC tem desde... Nossa, acho que desde o Ghosts, se eu não me engano. Lá de 2013.
É, então, Resident Evil Village não tem como mudar o FOV. O que eu acho bizarro, né? Porque o Resident Evil 7, o jogo anterior, tinha retrocesso aí. Eu já comentei com vocês, né? Mas um drama meu de voltar para um multiplayer como esse é dar de cara com trocentas mil coisas nos menus e ter que me readaptar, ter que ignorar muita coisa. Que eu não tenho saco mais de ficar correndo atrás de passe de batalha, skin, essas porra toda aí. Eu quero só jogar, bicho. Só quero matar. Estamos jogando Kill Confirmed, eu adoro esse modo. É o mata-mata em equipe, só que com menos camper. Tá travando muito, rapaze? Galera tá dando feedback. Cara, eu não sei o que acontece, esse jogo é zoado. Esse jogo tem alguma coisa fodida de ruim no código dele. Que pra transmitir é uma desgraça, cara. É horrível, horrível, horrível. Tipo, minha máquina tá. Tá rodando bem o jogo aqui pra mim. Pera aí. Já já resolvo isso, rapazes. Ah, velho, o que que tá acontecendo, cara? Eu já tô com. Cara, vocês viram a partida anterior? Idêntico, mesmo mapa, mesma configuração gráfica, não tava travando igual tá travando agora. Eu não consigo colocar 70 Hz. Eu vou colocar modo janela de novo. Vamos ver se isso ajuda. Às vezes é isso. Cadê o meu DLSS aqui? Opa! Já nasci com um killzinho grátis na minha frente. Ainda tá travando, né? Puta que bosta, eu não sei o que aconteceu, cara. Mesma configuração gráfica, mesmo mapa. Na partida anterior não tava travando e agora tá. Tomar no cu esse jogo, cara. Ó, já falei palavrão, não deveria. Eu falei, COD ia ser difícil cumprir a promessa. Ah, mas que ódio, cara, que ódio. Qual que é o problema desse jogo, mano? Na moral. Não, vamos apelar então. Vou ter que reduzir os gráficos pra cacete pra conseguir rodar direito. Nunca vi, cara, jogo tão problemático pra streamer. Não, vamos botar gráfico de batata agora. Tô nem aí, cara. Botar tudo no médio. Esse aqui eu vou deixar habilitado. Pronto, deu uma capada monstra no gráfico. Agora, se o jogo continuar rodando mal, é um atestado de que ele é mal feito. Simples assim. Carlos, teu nome é meio difícil, cara. A Castellan, alguma coisa assim. Seja bem-vindo, valeu por seguir. Volta, volta aqui, volta aqui. E aí, rapaz, tá rodando liso agora? Me deem esse feedback, por favor, me ajudem. Porque não é possível, cara. Não é possível. Avião espião inimigo chegando. Ainda tá travado. Vários aviões espiões inimigos assim. Avião espião localizado. Cara, como é que pode, cara? Avião espião, aviões espiões Vamos esperar. Às vezes, quando você recém mudou os gráficos, o bagulho tá meio zoado mesmo. Mas depois estabiliza. Vamos esperar um pouquinho para ver se vai estabilizar.
Eu vou aproveitar que a gente tá passando por esses perrengues técnicos e até explicar pra vocês por que às vezes alguns jogos eu não quero jogar transmitindo. Né? Por exemplo, Resident Evil Village. Eu escolhi pegar aquele jogo pra jogar pela primeira vez, sozinho, sem estar fazendo live. Não só porque é um jogo single player, de terror, imersivo, e eu acho que eu aproveito melhor ele jogando sozinho mesmo. Sem ter o chat, sem conversar e tudo mais. Mas também por conta desse tipo de coisa, tipo, você rodar o jogo é uma coisa. Você rodar e transmitir ao mesmo tempo é outra. Exige muito mais da máquina, você tem que tentar balancear os gráficos e às vezes o jogo é meio bugado. Você esquenta muito a cabeça. Então, se você quer só jogar, é nice, é tranquilo. Você consegue usar o máximo potencial da tua máquina pra rodar o jogo. Quando você quer transmitir, cara, é outro esquema. É outros 500. Então, essa dor de cabeça que eu tô tendo agora pra conseguir fazer o Cold War rodar liso é algo que eu acabo passando em qualquer jogo recente. Até achar uma configuração ideal. E tem vezes que eu não tô afim disso. Tipo, eu só quero jogar, sabe? Eu acho que agora passou parou de travar, né? É, foi o jeito. Botar no gráfico batata. Nós estamos na liderança. Nossa! Que paulada! Agora sim, agora dá pra jogar de boa. O David falou, só um PC pra streaming pra salvar. É, pois é, né? O sonho de quem trabalha com isso é ter um PC dedicado apenas para transmitir. Aí é outra vida, cara. Nossa, aí não tem nem comparação, mas... Cara, ter um PC hoje já é artigo de luxo, né? Imagina ter dois. Mas é algo que dá pra fazer, cara. Tipo, não é algo tão fim do mundo, levando em conta que... É, dá pra fazer upgrades, né? E em vez de vender os componentes, vai guardando eles. Um colega meu, Felipe Gugelmin, ele fez isso. Não pra PC pra streaming, na verdade. Ele montou um segundo PC pra namorada dele. Ele foi fazendo upgrades na máquina principal e aí os componentes que ele atirava da máquina principal, ele ia deixando de lado. E aí depois ele foi lá, só comprou, tipo, um gabinete, uma placa-mãe, eu acho, comprou pouquíssimos componentes e pronto, montou um segundo PC só com o que sobrou da máquina anterior. Só que, né, tem que ter bala pra investir. E eu vou até aproveitar também pra falar sobre essas mudanças da Twitch. Porque, pra quem não viu, agora a Twitch vai mudar a forma como a monetização funciona. E é uma notícia que, à primeira vista, parece boa, mas talvez não seja. Porque eles vão atualizar o valor dos subs pra cada país, né? Porque como que funcionava até então? Você tinha ali os subs mais baratos, né, o Tier 1, de 5 dólares. E nos outros países, né, os países que não trabalham ali com o dólar, o valor era convertido do dólar. Então, pra quem mora aqui no Brasil comprar um sub Tier 1, era tipo 30 reais por aí, sabe? 25, 30 reais, o que é bem caro. É bem caro você pagar um sub pra um streamer, né, com essa grana. E agora eles vão ajustar o valor dos subs para cada país. Aqui no Brasil já tá rolando testes em canais grandes e o sub vai mudar para 5 reais o Tier 1. Então agora vai ser muito mais acessível para qualquer pessoa dar um subzinho ali pro streamer. Só que isso tem prós e contras. Porque assim... Eu vou falar pra vocês pelo menos do meu ponto de vista, tá? De um streamer pequeno. Que a maioria dos meus subs vem do Prime, né? Como que funciona o sub do Prime? A pessoa assina lá o Amazon Prime dela, ela tem direito a dar um sub de graça pra qualquer streamer. O cara vem e dá esse sub no meu canal. E eu recebo o valor de um sub Tier 1. É o mesmo valor. O que na prática, pra mim... vem cerca de 10 reais para cada sub que eu recebo aqui. Que a Twitch, ela fica com metade, mais ou menos, de toda a grana proveniente dos subs. Se a partir de agora, com essa mudança na Twitch, com o sub Tier 1 sendo de 5 reais, eu acho que também o sub
do Prime também vai ter o valor ajustado, também vai ser de equivalente aos R$ 5. E aí, R$ 5 é o que a pessoa paga. O que vai vir pro streamer deve ser tipo metade disso. Vai vir tipo 2,50 para mim. Então imagina, num dia eu tô ganhando R$ 10 por sub, no outro eu passo a ganhar 2,50. Eu vou ter que ter 4 vezes mais subs para conseguir o mesmo valor. E mano, isso é muito surreal. Tipo, quadruplicar o número de subs. Eu tenho plena consciência que tem muita gente que me ajuda aqui porque pelo Prime não sai do bolso deles, né? Tipo, o cara já assina o Prime, então ele não precisa gastar nada mais por isso. Tanto que é por isso que a esmagadora maioria dos meus subs vem pelo Prime. Agora, se eu quiser continuar tirando a mesma grana que eu tiro hoje na Twitch com essas mudanças, eu vou ter que mudar a mentalidade do meu público. O cara vai ter que me ajudar não só pelo Prime, mas vai ter que comprar de fato aquele sub de R$ 5 e eu vou ter que quadruplicar o número de subs totais para ganhar a mesma coisa, né? Eu não tô cravando isso porque ainda não foi feita essa mudança. Eu não sei exatamente como vai funcionar, eu tô só supondo pelo que eles falaram até agora, né? Pelo que eles noticiaram. Mas não são boas notícias para mim. Eu já adianto isso. Tipo, eu não tô animado com essas mudanças porque para canal grande, que tem muito sub, eu acho que pode ser bom e pode ser até melhor, né? Mas para canais pequenos, a gente vai ter que fazer um esforço monumental agora de mudar a mentalidade do público para ajudar de fato com aquele subzinho de R$ 5, não só o Prime, porque se não tiver isso, cara, não vai ter como funcionar. Tipo, eu não vou conseguir continuar transmitindo no tempo que eu faço aqui, sabe? Diariamente. Então, a Twitch ela já anunciou meio que um programa de compensação, que nos primeiros meses eles vão compensar o valor que eu iria perder nessa transição. Então, eu vou utilizar esse período de transição para tentar montar uma estratégia, para ver se eu consigo mudar a mentalidade do público e conseguir mais subs. Mas eu confesso que eu tô preocupado, rapazes. Eu tô preocupado, porque assim, eu gosto de ser transparente com vocês, né? Eu amo fazer as lives aqui, eu amo jogar videogame com a galera, conversar, mas ainda é trabalho. Tipo, eu tô dedicando meu tempo aqui. É tempo que eu poderia estar no emprego formal lá, batendo ponto, né? E ganhando meu saláriozinho. Tanto que eu larguei o meu emprego pra me dedicar a YouTube e Twitch. Como uma aposta, tipo assim, eu amo muito fazer isso e eu quero ver se eu consigo viver fazendo isso. Que é uma troca. Eu entrego o conteúdo para vocês. E vocês com a audiência, com o apoio de quem pode, né? Mantém a roda girando. Agora, com essas mudanças na Twitch, cara, eu não sei se isso vai ser sustentável ou viável, sabe? Porque é lindo aquela galera que fala: não, eu não tô nem aí pelo dinheiro, eu não sou mercenário, eu transmito porque eu gosto. Eu também transmito pelo que eu gosto. Mas, porra, eu tenho que olhar pro longo prazo, né, cara? É pagar a conta, é se manter, é ter sua independência financeira. E não dá para viver só de vento. Então, eu confesso que eu tô preocupado com essas mudanças da Twitch. E Felipe Golden Boy, meu garoto de ouro. Beleza, seja bem-vindo aqui, valeu por seguir. Chegou bem no chororô, no drama, que tristeza. Eu chorando com essas mudanças da Twitch, mas vamos que vamos. Thiago perguntou se eu pretendo trazer a campanha desse jogo. Não pretendo não, cara. Eu zerei já a campanha do Cold War lá no lançamento. Eu gostei, mas não achei tão boa assim. Eu não acho que vale a pena zerar ela em live aqui. Prefiro pegar outros clássicos. E meu grande P, o Aragão, meu querido, muito obrigado pelo seu resub aqui, mano. 5 meses, quase 6 meses, quase mag de ouro. Que coisa linda, valeu pela força. Mas é isso, rapazes. Com essas mudanças na Twitch, eu vou ter que agora bolar uma nova estratégia aí. Incentivar mais a galera a ajudar com o sub no Tier 1, não só o sub Prime. Eu já tô pensando em fazer um Pix específico aqui pro canal. E ficar metendo o Pix na tela toda hora. Porque, né, não é querer ser chato, na verdade é sendo transparente, né? Tipo, vai ter que ser assim para o negócio poder continuar. Senão não vai compensar, e aí, não que eu deixe de produzir conteúdo, mas vai voltar a ser como hobby, né? Vai diminuir a frequência e tal, não vou mais conseguir fazer live todo dia.
diminuir a frequência de vídeos do YouTube, por aí vai. Mas é isso, rapazes. Quem me perguntou, né, o que que eu achava dessas mudanças na Twitch, em resumo é isso. Eu ainda tô esperando um pouco pra ver, né, porque ainda tá meio incerto. Mas eu acho que não vai mudar pra melhor pra mim, pelo menos não. Talvez seja vantajoso pra canais grandes, mas pra streamer pequeno, cara, pequeno e médio porte, eu acho que pode ser mais ruim do que bom. Sendo bem sincero aqui. Inibidor hostil destruído. Mas a gente se adapta, né? O Thiago perguntou se eu não pego mais audiência quando eu faço lives no YouTube ao invés da Twitch. Pego sim. Quando eu faço live no YouTube, eu consigo pegar bem mais público. Até porque o meu canal lá tá muito mais tempo, ele é maior, né? Só que aí que tá. Não consigo monetizar de forma eficiente. A Twitch, ainda que eu. Nossa, certinho o bagulho da minha cara, olha isso. O cara não poderia imaginar que ia ser tão preciso. Ainda que eu pegue menos números aqui na Twitch, eu faço mais dinheiro do que no YouTube, por conta do Subprime, né? Mas se reajustarem o valor do Subprime, fudeu, bicho. E aí, Marcelo, beleza? Exatamente, C4 de trivela, bicho. O cara colocou ali, bem colocadinho, no ângulo. Tô camperando não, rapaz. Estou jogando de forma tática. Tá tudo zoado meu radar nessa partida. Avião espião inimigo chegando. Nossa, joguei super mal, pelo amor de Deus. O Rod comentou, vamos ver como é que vai ser, mas acho que dá mais chances para as pessoas apoiarem sendo esse valor. Cara, eu vou falar da minha experiência, a experiência que eu tenho como criador de conteúdo, né? É muito difícil, cara. É muito difícil a pessoa acompanhar aquele conteúdo que é o mesmo conteúdo sendo de graça, ela lá e despender um dinheirinho para ajudar só pelo fato de ajudar a continuar. É muito difícil. Tipo, eu tenho 30 mil inscritos lá no meu canal no YouTube. Sabe quantas pessoas lá são membros do canal? 11. De 30 mil, tem 11 que vão lá e de fato pagam aquele dinheirinho do cartão de crédito ou do boleto todo mês. E isso que, pra ser membro lá, eu posso escolher o valor lá, né? Não é tipo R$ 30 igual era o sub tier 1, ainda é o sub tier 1 aqui. É R$ 7. Tipo, R$ 7 não é um bagulho tão caro. Eu não tô querendo dar uma daquela streamer lá que falou que a galera tem que ajudar, porque, né? Não, ajuda quem quer, né? Ninguém é obrigado a nada. Mas eu tô dizendo, cara, que é muito difícil fazer a galera se despender a ajudar financeiramente um canal ali, levando em conta que ela pode acompanhar igual sem pagar nada. E se eu precisar quadruplicar o número dos meus subs, ainda que o valor caia um monte, ainda que fique mais acessível, eu não tô otimista. Tipo, não acho que eu vou conseguir. O David colocou aqui, falou para eu colocar meta mensal na tela. Então, eu tô considerando um monte de coisa, cara. Como eu falei, eu vou refazer uma estratégia de monetização aqui e ver o que que funciona melhor, testar algumas coisas, né? Mas claro, a gente tem que se adaptar. É o jeito, né, bicho?
um lado positivo de trabalhar com isso é que você tá fazendo o que você gosta, né? Tipo, produzindo conteúdo, jogando videogame, trocando ideia com a galera, mas um lado negativo é que você tem que estar constantemente se adaptando, readaptando, que a realidade sempre tá mudando. E isso é meio desgastante, confesso. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada. Neutralizado. Troquei de arma agora, peguei uma MP5, uma SMGzinha mais rápida pra ver se isso me ajuda, que eu tô morrendo muito. A gente perdeu a zona de conflito. O Matheus falou pra eu ativar a função aplaudir no YouTube. Cara, a última vez que eu vi não tava liberado pra mim isso ainda. Eu vou dar uma olhada de novo. Não sei por que o YouTube não liberou. Nossa, tá lagando um pouco. E aí, irmã do Jor, beleza? E aí, Samuka, beleza, mano? Cara, não apareceu notificação de sub aqui, acho que você deu sub agora, né? Mas muito obrigado. Quando apareceu, eu agradeço de novo. Contestando a zona de conflito. Thiago perguntou se é difícil pegar parceria na Twitch. É, pra mim é difícil pra caramba. Tem que ter uma média de 75 viewers. Eu mal consigo manter 30 de média, bicho. Pra mim é bem difícil. Tem que crescer muito o canal aí. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. E David Wallen, meu querido, muito obrigado pelos seus beatzinhos, cara. Que coisa linda. Valeu aí pela solidariedade. Boa tarde, Nambu Lima. Zona de conflito identificada. Os hostis estão com a zona de conflito. Cara, que esse cara tá pulando igual um doido? E o nick dele é em japonês ainda. O ping deve tá como? Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada. Contestando a zona de conflito. Essa foi perto demais. Zona de conflito. Zona de conflito perdida. Ah! Aquele cara tá loucamente tentando fazer algum kill com a faquinha arremessável. Deve estar tentando pegar algum challenge. Aí, eu já meti um radarzinho que tá pegando tudo lá dentro. Que adianta, né? Se os caras camperem, eu morro igual. Inclusive, eu tive uma ideia aqui, acho que vocês vão curtir. É, como eu falei, eu jogava muito COD uns anos atrás aí. Eu era aqueles tryhard, assim, que no primeiro mês de jogo já tinha pego o último prestígio, assim. Pelo menos no Black Ops 2 foi assim. Joguei muito aquele jogo. E eu tenho um videozinho aqui lá daquela época. Um vídeo que eu fiz que era um compilado de kills de sniper. Eu nem jogava muito de sniper, mas eu gostava, achava divertido. Tem um videozinho lá de 2012. Acho que foi final de 2012 ou começo de 2013. Compilado de kills de sniper. Vou mostrar pra vocês esse vídeo. Da época que eu jogava bem COD. Eu jogava direto, né? Agora é só vergonha. Tô só passando vergonha, bicho. DXCR hostil na sua AO. Ah, não creio que eu morro e meu amigo não morre. A gente perdeu a zona de conflito.
Zona de conflito assegurada. A gente perdeu a zona de conflito. Zona de conflito identificada. Os hostis capturaram a zona de conflito. Thiago perguntou aqui se eu sei por que tem 3 milhões de dislikes no trailer do COD Infinite Warfare. Cara, é porque ele foi o jogo certo no momento errado. Eu sei porque eu vivi, eu tava lá. Ele veio numa sequência de 2 CODs mais futuristas e a galera não aderiu muito, não curtiu muito esses CODs futuristas, né? O primeiro COD futurista de verdade foi o Advanced Warfare. Que assim, eu digo que foi o primeiro de verdade porque teve antes o Black Ops 2, que ele é futurista, ele se passa em 2025, tem um monte de tecnologia, mas em gameplay ele não é tão diferente de um Black Ops 1, assim. Tipo, ele não tem pulo duplo, corrida na parede, tem nada dessas coisas. Aí, em 2014, veio o Advanced Warfare, que aquele sim, aquele tinha pulo duplo, tinha dash, tinha uma porrada de coisas. E eu digo que ele foi um COD que ousou, que ele tentou fazer algo diferente em uma franquia que todo mundo reclamava da mesma coisa, e foi uma iniciativa super válida, né? Tem muita gente que reclama das mudanças que ele trouxe, mas esquece do contexto da série. Que depois do Ghosts ali de 2013, todo mundo só reclamava disso, tipo, ah, COD é sempre a mesma coisa, COD não muda, COD é igual todo ano. E aí os caras pensaram, ok, vocês querem mudança? Vamos tentar mudar, vamos mudar o cerne da gameplay do jogo. Nossa, morri na faca. Mas ó, fiz uma killzinha de granada depois da morte, sempre bom. Então eles pensaram, ok, vocês querem mudança? Vamos mudar. E aí trouxeram o Advanced Warfare, que realmente mudou, só que a galera não gostou das mudanças e falou, não, a gente quer mais do mesmo. Né, comunidade difícil de agradar. Só que jogo não é igual pastel, que fica pronto aí da noite pro dia, né? No caso, o pastel fica pronto em minutinhos. É, quando a galera começou a reclamar do Advanced Warfare, já tinha outros CODs em desenvolvimento, e eles estavam em desenvolvimento com essa mentalidade de que a galera não queria mais do mesmo. E aí veio o Black Ops 3 nessa sequência, que também é futurista, que tem corrida na parede, tem, né, mecânica avançada. Aí depois dele ainda veio o Infinite Warfare. Então, 3 CODs seguidos, né, 3 anos seguidos de COD futurista, a galera já não aguentava mais. Então o Infinite Warfare, antes de ser revelada a gameplay, antes da galera ver como o jogo seria, o pessoal já tava reclamando, sabe? Já tava falando que o jogo ia ser uma merda, então é por isso que ele tem tanto dislike. O jogo em si, ele tá longe de ser ruim. E eu até falo que é a melhor campanha de COD da geração One PS4. É a melhor. A campanha do Infinite Warfare é maravilhosa, e o multiplayer não é ruim. Tipo, ele é Ctrl-C, Ctrl-V do Black Ops 3. Mas não é ruim. Até porque o Black Ops 3 é muito bom. Então é um jogo massa, um jogo certo no momento errado, sabe? No momento que a galera tava saturada de COD futurista. Agora vamos trocar de mapa, né? Eu adoro standoff, mas até eu não tô aguentando mais ver esse mapa aqui. Vamos ver se uns outros mapas me dão mais sorte. Luizic perguntou, e a campanha do novo MW? É boa, mas não vai muito além disso, cara. Eu achei ela meio superestimada até. Porque fizeram uma porrada de promessas. Que não, vamos mostrar o lado cinza da guerra. Né, vamos mostrar que não é só o bem contra o mal. E a mesma coisa de sempre. É Estados Unidos bonzinho, russo malvado, é igual toda a campanha de COD. Não que eu não goste das outras campanhas de COD, eu adoro, né? Mas não tivesse prometido aquilo. E ela não tenta nada de novo, nada de diferente. Tipo, é a mesma receitinha de bolo de sempre. A campanha do Infinite Warfare tentou um monte de coisa diferente e fez muita coisa legal nessas. Tem trechos de nave que são foda pra caramba. Né? Transição do combate no solo pro combate no espaço, sem tela de loading. Pô, animal a campanha do Infinite Warfare. E aí veio o MW e foi só mais do mesmo. Só que tem muita gente que hypou porque eu acho que nunca jogou nenhuma outra campanha de COD antes. Se vocês me dão licença, eu vou mandar agora uma pastilinha pra garganta que ela tá pedindo. Eu ainda tô resfriado, minha garganta começou a doer aqui.
Vamos lá, vamos mudar agora o jogo rápido. Vou colocar esses modos aqui só. E já era. Caiu nos outros mapas agora. É, então, David, para tentar escapar da rejeição lá no Infinite Warfare, eles lançaram junto o remaster do COD 4, né? O primeiro Modern Warfare. Mas que foi um erro também, porque fragmentou a comunidade. O remaster do COD 4 tem o seu próprio modo multiplayer. E aí, naquela época, a comunidade ficou dividida da galera que continuou jogando Black Ops 3, a galera que foi pro Infinite Warfare e a galera que jogava mais o multiplayer do COD 4 remasterizado. Eram três CODs dividindo a comunidade. Foi horrível isso. Eu achei super válida a ideia de remasterizar o COD 4, porque eu amo aquele jogo e ficou um remaster maravilhoso, especialmente falando da campanha. É quase um remake, assim. Tipo, não foi aquele remaster sem vergonha que só aumentam a resolução e frame rate, sabe? Foi um baita de um Unir é a retrabalho. força, isolar e destruir. Mas, ó, entrei em partida em andamento, que tristeza. Mas não devia ter rolado um multiplayer, tanto que o remaster do MW2 não teve multiplayer por conta disso. Pega esse kill de longe aqui de Ameaça MP5. neutralizada. Às vezes eu acerto. Passei na bomba de peido. Aquele caminho tá interditado. Pra galera que eventualmente chegou agora, caiu de paraquedas, sejam muito bem-vindos. Tenho live aqui de segunda a sexta, começando sempre às 16 horas. E eu também tenho um canal no YouTube, se alguém puder mandar o comando no chat, eu agradeço. Que tem muito conteúdo aprofundado sobre FPS lá. Pra quem curte FPS, especialmente FPS single player, campanha, vocês vão curtir. E Gleison, seja bem-vindo, valeu por seguir. Ah, meu Deus! Não, tacar granada no buraquinho aqui é sacanagem, né? O Nico falou: já pensou em fazer live de biquíni na banheira? Vai que surge uns gado pra dar donate, né? Ah, cara, eu queria ter nascido gostosa, né? Se eu tivesse nascido uma gostosa, eu poderia fazer isso. Mas também, se eu tivesse nascido gostosa, teria outros pontos negativos também, né? Não sei se ia valer a pena, não. E aí, Camper? Tchau, Camper. Oi, eu vou falar, eu sou meio defensor dos COD futurista de pulo duplo, corrida na parede, e eu tenho bons argumentos para isso. Porque, primeiro, eu sou um cara que eu vim da época de que a galera reclamava que COD não mudava. Eu comecei a jogar o multiplayer de COD de forma mais hardcore, assim, try hard, ali no Black Ops 1 de 2010. E eu joguei muito Black Ops 1, MW3, Black Ops 2. Ghosts, eu joguei muito todos esses jogos. Então eu ouvi muito dessas reclamações de que COD não mudava. E quando ele mudou para os CODs futuristas, a mecânica avançada meio que acabou com uma raça de jogadores. Os campers. O pulo duplo, a corrida na parede foi o terror para a camperagem. O slide, o dash. Porque o cara podia camperar, mas de repente o cara que ele tava atirando dava um pulo duplo, caía atrás das costas dele e matava ele. Foi o terror. E eu tenho uma teoria de que tanta gente reclamou dos COD futurista porque a comunidade de COD, em sua grande maioria, adora camperar. E a galera ficou incomodada que de repente era um jogo muito mais frenético, muito mais imprevisível. E não dava para ficar só atrás do red glitchzinho, atrás só da caixinha, mirando e esperando a galera passar. Não era mais tão vantajoso. Então, uma das coisas que eu adorava nos CODs futuristas é que tinha menos camper. Não que não tinha mais, né? Mas tinha menos. Inclusive, o multiplayer do Black Ops 3 é maravilhoso, cara. Sério mesmo. Um dos melhores multiplayers de COD. Boa tarde, Sérgio Marcelino. Beleza, mano?
caras nem curtem tanto, tá ligado? Agora os caras nem vão ajudar. Opa, Nuketown 84, eu quero. Saudades de Nuketown, ainda que seja um calça Nuketown nesse jogo. Eu mesmo não tive nem paciência no começo, quanto mais agora. Daqui a pouquinho eu vou achar aqui aquele meu vídeo de... de jogando de sniper no Black Ops 2 pra mostrar pra vocês. Bora, vou pegar aqui. Dá alma. Mano, eu entrei aí, mano. Não... Se por um lado eu me divertia muito jogando os multiplayer de COD, eu também me arrependo um pouquinho do tempo que eu gastei naqueles jogos, cara. No ano ali de 2011, 2012, até 2013, eu deixei de jogar muita coisa, tipo... jogos campanha ali, né, jogos legais, single player, que eu tava afundado no crack do multiplayer de COD. Essa Nuketown aqui do Cold War ficou bem massa, eu curti. Tem alguns mapas que eles trazem de volta que eles não mudam nada, assim, tipo, é... assim, remasterizam, né? É o mesmo mapa, só que com um gráfico melhorado, que é legal de qualquer forma. Mas eu lembro que na geração anterior, no 360, quando eles traziam o mapa de volta, eles reimaginavam todo o visual dele. Tipo, o mesmo mapa, só que em uma outra era, por exemplo. Esse aqui, esse mapa, foi meio que um meio termo. Ele ainda é consideravelmente parecido com o mapa original lá do Black Ops 1. Inclusive, melhor COD, esteja dito. Nossa, nem com o pulinho eu consegui. Ele ainda é bem parecido, mas ele é diferente também. Consegui matar um com a minha granadinha que eu larguei lá na B. Não é o seu dia. O Largato M11 comentou aqui: minha mãe escondeu meu livro preferido falando que é demoníaco. Mas tem nada disso, já que o livro é de um desenho da Disney. O que eu faço? Respeite sua mamãe. Enquanto você estiver na casa dela, você deve respeito. E depois, quando você tiver a sua independência, aí você vai poder ter quantos livros da Disney você quiser. Aí você tira o atraso. Fala, New Ray, beleza? Perguntou como é que ficou a standoff. Cara, tá bem da hora. A standoff aqui no Cold War, visualmente, ela tá muito parecida com a do Black Ops 2. É tipo um remaster, né? Não mudaram a estética, a identidade. E em gameplay funcionou. Porque o Cold War, ele tem uma mecânica ali, uma jogabilidade parecida com a do Black Ops 2, né? Tipo, não tem corrida na parede, pulo duplo, né? Ele tem slide, tem corrida infinita, mas isso aí é o de menos. Então funcionou, cara. Tipo, tá divertido de jogar. E aquele mal do streaming, da gravação, né? Antes de... eu até postei o print lá no meu grupo no Discord, porque eu tenho provas. Antes de começar a live, eu joguei uma partidinha só. Cara, fazia 6 meses que eu não jogava o multiplayer desse jogo. Na primeira partida eu fiquei com KD4. Joguei pra caramba na standoff. E aí eu comecei a transmitir aqui, ó, é só partida negativa, bicho. Só negativaço. E Largato, seja bem-vindo, valeu por seguir. Atirador inimigo em ação.
Salve, Frank White. O Berna comentou aqui, e eu que desligava a TV quando a tela de loading do Doom 2016 começava, ficava com medo da minha avó ter um treco. Cara, eu te entendo demais. Eu te entendo muito, porque quando eu ia jogar o Doom 3, eu escondia na pastinha o ícone do jogo, né? Porque o ícone dele é um pentagrama. E aí imagina, eu tô mexendo no computador de boas ali na área de trabalho, minha mãe vê um pentagrama. Não vai deixar eu jogar. A mãe entra no quarto, né? O filho tá jogando Doom. Desliga rapidão o monitor. Filho, o que você tava fazendo? Era pornô, mãe, era pornô. Não, eu me mostra aí, eu tô ligado que era jogo do demônio. Não, era pornô, mãe, eu juro. Eu posso explicar. O Berna perguntou se eu pretendo fazer live do Apex Legends. Cara, faz muito tempo que eu não jogo Apex, muito tempo mesmo. Talvez eu deveria revisitar, sim. Pra você ter uma ideia, a última vez que eu joguei ele, ele nem tava na Steam ainda. Pipeline, opa, opa, cadê o passarinho pra derrubar? Derruba, tá ali, ó. Avião, derrubado. Tô recuperando a partida. Saudades do Black Ops 1, que se você usasse o Hardline, que é aquele perk para reduzir o número de kills nos killstreaks, você conseguia pegar um spy plane com 2 kills. Tipo, era a coisa mais fácil do mundo, mano. Era um flood, um enxame de spy planes. Bom demais. E aquele fenômeno, né, do na minha época era melhor, porque se eu paro pra olhar pros CODs que eu amo, como o Black Ops 1, que é o meu favorito, eles têm muitos problemas. Tipo, tem muita coisa lá que era desbalanceada pra caramba, tipo esse lance do Spy Plane. Mas ainda assim eu adorava e me divertia demais. Esses CODs modernos às vezes são muito mais bem balanceados, mas não consigo me divertir tanto. Até porque... Ó o Rambo! Meu Deus, o Rambo com uma faca na mão atrás de mim. Nossa, não, agora é GOT. Agora é GOT. Agora eu dei moral pra esse jogo. Ó lá o Rambo. Morri pro Rambo. Tá, é justo, justo. Pro Rambo eu aceito morrer. Com uma faca ainda? Porra, é o Rambo. Mas assim, uma coisa que eu acho que me faz curtir menos os CODs atuais é que acho que é justamente o fato de eles serem tão balanceados. E eu digo não tanto do balanceamento das armas, os itens, mas principalmente do matchmaking. O tal do skill-based matchmaking, o famigerado skill-based matchmaking.
que é aquele sistema de colocar você pra jogar em partidas com pessoas que têm o mesmo nível de habilidade que o seu. E assim, na teoria é ótimo, né? Tipo, partidas equilibradas, disputadas. Mas na prática, cara, não funciona tão bem, porque quando toda partida é tão disputada, o jogo fica cansativo, fica estressante. Tipo, eu gostava que nos CODs antigos, ainda que eu caísse às vezes umas partidas difíceis, puxadas, sempre tinha umas partidas que eu ficava com o frag monstro, matava pra caramba, humilhava, porque eu caía com os noobzinhos. E é importante para o bem-estar, a autoestima do jogador, né? Jogar com os noobzinhos de vez em quando, fazer uns frag monstro, né? Eu sinto falta disso. É cada vez mais raro eu cair numas partidas assim. Saudades do skill-based matchmaking das antigas. É, então, Peu, eu dei muita sorte, cara, porque me deu uma vontade de revisitar a COD. E eu nem sabia que foi justo hoje que veio essa nova atualização com o Rambo. É, qual que foi o outro personagem que eles adicionaram? É, eles trouxeram também o Standoff, mapa do Black Ops 2. Então, melhor momento pra revisitar o Cold War. No chão. E acho que talvez seja por isso que tem tanto tryhard jogando, né? CHzinho falou, acho que esse estilo de multiplayer do COD cansou uma galera. Battle Royales e Bomb Plant foi o que vingou. Não, com certeza, o que tá bombando de verdade hoje é Battle Royale. É Warzone, é o Frifas, né? Mas eu já cheguei naquela idade que os Zoomers me chamam de Boomer, né? Mesmo eu sendo novo pra caramba. Mas é porque eu ainda tenho aquela nostalgia, né? Não, bom mesmo, era lá no Black Ops 1. Né? Saudades de jogar na Noctowl no Black Ops 1. Na Jungle, na Raid do Black Ops 2. Eu adorava esses COD do 360 e por mais que me mostrem números absurdos do Warzone hoje, nada tira da minha cabeça que aquilo foi a era de ouro de COD. COD é uma franquia que a Activision tem todo o mérito por terem conseguido manter o nome deles em alta, sabe? COD era gigante e continua gigante. COD nunca deixou de ser gigante, não foi igual Battlefield, que teve esse momento de glória e recentemente deu uma fraquejada e já não é mais a mesma coisa e tá tentando voltar, né? E outras franquias que realmente morreram, desapareceram de vez, que é o caso, sei lá, de Quake, Unreal, que já foram imensos no multiplayer. É, a Activision soube manter a franquia deles forte em alta, mas pra isso teve que mudar, teve que seguir novas tendências. Eu sou um cara que eu não curti tanto essas novas tendências, tá ligado? Eu não gosto tanto de Battle Royale. Eu sinto falta desses multiplayer arena de COD, mapa pequenininho. Bom que ainda tem, bom que não abandonaram, né? Tipo, eu ainda posso jogar, tem lançamento disso. É muito bom. O Marcelo perguntou se eu curto Rainbow Six. Cara, eu joguei muito pouco e assim, eu não curti tanto. Porque em multiplayer, cara, eu sou muito mais fã daquela pegada arena frenética do que uma pegada mais tática, mais estratégica, que é o caso do Rainbow Six, até do Battlefield, que é mais cadenciado e tático do que COD. Agora eu vou sair da sala de espera rapidinho para cumprir minha promessa aqui. Eu vou mostrar para vocês o meu vídeo jogando de sniper no Black Ops 2. Que acho que vocês vão curtir, da época que eu jogava alguma coisa. Que eu tinha orgulho das minhas skills de COD. E aí, Blader, beleza? Vamos lá. Tô achando aqui o vídeo, devia ter preparado, já achei. Olha só, esse vídeo aqui é de janeiro de 2013.
Na época, a minha gamer tag no 360, né? Detalhe, isso aqui é gameplay no Xbox. Na época, minha gamer tag era Matheus CWB. Vamos assistir aqui minhas gameplays de sniper em 720p. Porque é o que eu conseguia gravar nessa época. Pega os quickscope do pai. Baixa confirmada. Ó, isso aí foi um colátero. Dois kills com um tiro. Baixa confirmada. Baixa confirmada. Baixa negada. Baixa confirmada. Avante em espera. Avante em resposta a caminho. Dilijajirá! DXCR a caminho. Levei os três, bicho, só no quickscope. É, tá pensando o quê? Acabou. Era só isso o vídeo mesmo. É, bicho, tá pensando o quê? Eu jogava bem em COD. Eu jogava bem, eu me garantia no COD. Diferente de hoje. Isso foi tudo em uma partida só. Eu não fiquei jogando 30 mil partidas pra pegar os melhores kills de cada uma. Tudo aquilo que vocês viram foi na mesma partida. Jogava bem. Bom saber que eu não era o único viciado nessa época, Blader. É, o Blader perguntou aqui, eu não joguei o multiplayer desse Cold War. Presta? É muito bom, cara. É muito bom. Ele é bem fiel aos CODs clássicos que a gente curtia tanto. Ele lembra bastante o feeling do Black Ops 1 e Black Ops 2. E eles trouxeram muito mapa clássico também. Ele foi muito melhor, ao meu ver, do que o MW. Porque o multiplayer do MW de 2019, né? Ele tem uma gameplay muito boa. A jogabilidade é maravilhosa. Só que os mapas são horríveis. E o balanceamento também é horrível. No Cold War, é a mesma gameplay, só que com mapas melhores e um jogo melhor balanceado. No lançamento ainda tinha os problemas de balanceamento. Eu não sei como é que tá agora, não joguei o suficiente para concluir. Mas eu sinto que tá legal, assim, do que eu tô jogando. Não, e detalhe, né? Aquele vídeo que eu mostrei para vocês, eu tava jogando no 360, né? Jogando no controle. Mais um detalhe massa aí. Tem mais um vídeo meu jogando de sniper, agora que eu lembrei dele. Como fazer overclock No Advanced Warfare. Depois eu mostro esse vídeo também. Porque tem umas kills massa. Pode gritar, hein? Eita, vamos parar de gritar, Isso, hein? New Ray, Pode aquilo gritar, foi a pô. DSR antes do patch mesmo, na época que ela era boa. O problema do Black Ops 2 é que eles nerfaram tudo quanto é Então, arma boa do agora, jogo, né? equipe. Tipo, o Black Ops 2 hoje ele é um jogo super bem balanceado, mas porque todas as armas são ruins, basicamente. Eles destruíram com todas as armas do jogo. O cara matou eu e o Rambo. Como é que eu muto esses cara, caras? Está funcionando. Estamos atrás. Ela matou eu e o Rambo aí. Ô, droga. Tem que fazer nada, cara. Aí. O cara já pegou alguém pior. Ah! Pera aí. Tá bom. É lag, cara. Isso é gringa. É lag, é gringa. É gringa, é gringa, é gringa, é gringa, é gringa. Tô mutando todo mundo. Não mutei todo mundo. Ô, desgraça. Pronto. Eu caí numa sala com um party fechada de clã, aparentemente. Aí os caras não calabresa a boca. Virou fumaça. Avião espião
hostil estabelecido acima. Neutralizei. Aí, peguei uma streakzinho boa aqui. Mas assim, ainda que tenha esse meu lado nostálgico de COD, eu tenho que reconhecer que fizeram coisas muito legais pra COD hoje que eu queria que tivesse naquela época. Por exemplo, crossplay. Crossplay é uma das paradas mais incríveis. Naquela época que eu jogava muito COD no 360, eu era uma pária entre os meus amigos, porque a galera do meu ensino médio, tudo tinha PC ou PS3. Eu também tinha PC, só que eu jogava COD mais no Xbox. Porque COD no PC naquela época, putz, tinha pouquíssimo brasileiro, nossa, era ruim de achar sala. Só tinha viciado, tryhard também. No 360 que era bom, porque tinha muita pirataria, e aí tinha muito molequinho que jogava nada, mas ajudava a lotar as salas do multiplayer, era bom demais. Mas assim, eu lembro que eu queria muito poder jogar com os meus amigos do Play 3, os meus colegas de sala do ensino médio, eu não conseguia, né? E, pô, hoje em dia com crossplay, cara, nossa, dá pra todo mundo jogar junto, galera do PC, dos consoles. Pô, isso é maravilhoso. Atualizações gratuitas, cara, eu lembro que eu era um dos caras que comprava Season Pass, bicho. Eu lembro que eu comprei o Season Pass do Black Ops 2. E aí, olha a gambiarra que eu tinha que fazer. Pouquíssimos brasileiros compraram o Season Pass. E aí, quando eu tava com os mapas de DLC habilitados, eu não achava sala com brasileiro. Só achava sala com gringo. Aí o que que eu fazia? Eu instalava as DLCs num pendrive. E aí quando eu tava afim de jogar mapa de DLC com gringo mesmo, eu deixava o pendrive espetado no meu 360. Quando eu queria jogar com brasileiro, eu tirava o pendrive. E aí não reconhecia os mapas, jogava com todo mundo. Olha a gambiarra. Hoje em dia, todo mundo tem acesso a todos os mapas. Tudo DLC gratuita. Comunicação destruída. Uma baixa. Harp inimigo estabelecido acima. Isso porque não tinha uma opção no menu do jogo de você desabilitar mapa de DLC, né? Tão simples. No Black Ops 3 tinha, mas no Black Ops... Não, no MW3 tinha, mas no Black Ops 2 não. David perguntou quais youtubers de COD eu curtia daquela época. Cara, o melhor canal de COD sempre foi o do Hayashi, né? Vamos falar real. Hayashi eu gosto bastante até hoje. Naquela época eu acompanhava muito o Hayashi. E eu também gostava das gameplays do Funk. Eram mais esses dois, cara. Torreta sentinela inimiga detectada na sua AO. Meu Deus. Matei a máquina de guerra. Só tô caindo em partida difícil, cara. Partida que meu time tá perdendo. Será que a culpa do time tá perdendo sou eu? Talvez. Negarei até a morte. M6 relatando óbitos. Eles foderam com a gente. Chupa. Nossa, olha o narrador falando palavrão. Eles foderam com a gente. Que feio. Marcelo perguntou se já teve alguma situação que eu fui jogar um multiplayer com multiplayer normal e um random disse, meu Deus, é o Carpenedo. Já me reconheceram em partida de COD, de Halo, de mandar mensagem na live mesmo. Mas é bem raro, cara. Vamos ver o que tem esses desafios aqui dos heróis de ação dos anos 80. Eu nem vou atrás dessas coisas, eu tenho preguiça, né? Eu já falei pra vocês, eu pego pra jogar hoje um multiplayer, eu olho pra essa tela cheia de coisa, cara, cheia de cartão, de número, de ponto,
Eu, sai daqui, para com isso, só quero jogar. Me põe dentro da partida, eu quero dar tiro. É muita coisinha. Eu tô velho pra essas coisas. Esses monte de menu e ponto e... Nossa, bagulho complexo. Eu tô jogando COD ou tô jogando um RPG, cara? Eu tô jogando Deus Ex? Esse Miami Strike, eu acho que eu nunca joguei nele. Botei aqui só pra conhecer o mapa. Pode ver, né? Os personagens, os outros caras do meu lobby estão tudo com roupinha, com skin, né? O próprio Rambo ali, o Bruce Willis. E eu tô com a skin da mulherzinha lá, que já vem desbloqueada quando você começa a jogar. Oh, esse mapa não é aquele mesmo daquele à noite em Miami, só que de dia? Tá muito parecido. Eu acho que é, hein? Acho que é o mesmo mapa, só que de dia. Talvez com algumas mudanças aqui e ali. Ah, é o mesmo mapa. Então eu conheço, tô em casa. Mata-mata em equipe. Mas tem mudanças, tem mudanças. Tem... Já vi que tem umas rotas bloqueadas aqui. Talvez eu acho que é uma versão... menorzinha daquele mesmo mapa. A gente tá atrás. O Vumba falou que eu tenho que experimentar o Insurgency, então, que é mais enxuto. Então, esse Insurgency, pelo que eu vi, ele é na linha do Battlefield, né? Tipo, ele é mais tático, mapa grande. E aí não é muito minha praia não, cara, multiplayer, né, eu quase não jogo mais multiplayer hoje em dia, mas os que eu gosto são esses mais arena, mais fast-paced. Saudades quando desbloquear a skin no COD era só camuflagem de arma. Que você coletava cumprindo desafios. Tipo, fazer 100 kills com aquela arma sem nenhum attachment. Fazer 100 kills sem nenhum perk. Pô, era divertido demais pegar essas camuflagens. Nada de coisa paga. Assim, tinha skin paga também, lembrando agora. Black Ops 2 já tinha. Mas a pira, tipo, ah, quero pegar camuflagem de ouro, diamante. Isso nunca precisou ser. Até hoje acho que não é pago, né? Graças a Deus. Nossa, comecei bem. 0/5. A única coisa que eu matei foi avião. Vou dar desculpa que eu não conheço o mapa. O cara tá com muita pouca vida. Fugiu. Não adiantou fugir. Ah! Tava de máscara. Boa tarde, meu grande torta. É só eu jogar COD que você aparece, né, bicho? Fica um tempão sem aparecer aqui nas lives. Eu faço uma livezinha de COD, o bicho brota. Tô de olho nisso. Tem um passarinho lá. Cadê o passarinho? Sumiu o passarinho. O P
Europeu pediu aqui a minha Battle Tag. Cara, eu acho que é só aquele meu nick, né? X-Carpenedo. Não sei se tem aqueles números depois, igual é no Discord. Me ajudem aí, quem manja. Avião espião hostil estabelecido aqui. Nossa, mano! Dois caras camperando ali, ó. Só esperando. Atacando o avião espião. Avião espião hostil destruído. Comunicação destruída. Ó, eu faço ponto só destruindo esses... item de campo, derrubando avião, é meu jeito de upar. Avião espião hostil estabelecido acima. Atacando avião espião. Avião espião hostil destruído. Ainda bem que existem esses aviões, só pra eu sentir que eu tô fazendo alguma coisa. Avião espião. Torta falou pra gente fechar uma party. Ô, chega aí. Só dá join. Eu não vou jogar mais por muito tempo, cara. Mas dá tempo. E tá dando umas lag furiosa aqui. Não vai querer falar nada não, assim, querer dar desculpinha. Destruída. E aí, meu grande Luan, beleza? Cara, com essas mudanças novas da Twitch, acho que eu vou ter que aderir a novas estratégias mesmo, cara. Fazer o nosso hot tub aqui. Fazer live de conversa na beira da piscina. Tem o visual de uma... É, adaptação. Sobrevivência. Em breve aí abrindo o nosso OnlyFans. Sentinela hostil ativa. Avião espião hostil estabelecido acima. O problema é que eu venho jogar isso aqui, cara, eu tenho que controlar o meu espírito ruxador. Eu tenho aquela ânsia por ruxar. E aí eu fico... Oh, desgraça! Fico me jogando na cara do inimigo. Tenho que aprender a ser malandro, ó. Agora eu fui malandro. Roubei 2 kills do meu amiguinho. Nossa, é 2 pra destruir uma torreta? Meu Deus. Façam por mim. Façam pelo tio Sam. Façam por mim. Façam pelo tio Sam. Aí que eu não vou fazer. Só por causa disso, agora eu vou terminar essa partida negativo. Falou que é pro tio Sam, eu não faço. Ah, tá me achando com cara de... Daqueles brasileiros de Santana do Livramento do Sudoeste, que faz um cartaz, um outdoor em apoio ao Trump. Não, agora o Trump vai conseguir. Os caras lá de Santana do Livramento do Sudoeste fizeram outdoor em apoio a ele.
Partida boa demais, time. Muito, muito gostoso terminar a partida com metade dos players no time, porque a outra metade deu Rage Kit. Que delícia. Perdemos. Só partida merda. Eu tô lembrando por que eu não faço live de Cold War mais. Só partida merda. Só pra passar raiva. Deixa eu fazer o seguinte agora. Eu vou mostrar pra vocês, né, continuando a nossa série de gameplays massa das antigas. Eu vou... Ó, o Torta já deu join aqui, viciado pra caramba. Eu vou mostrar pra vocês o minha... Já saiu também. Que beleza. Vou mostrar aqui minha gameplay de Sniper agora do Advanced Warfare. Essa aqui é legal porque é uma parada que eu fazia muito nas antigas, que era juntar todos os meus amigos, e eu fazia parte de clã de COD nessa época. Juntar a galera do clã, tudo numa mesma sala, e todo mundo jogar só de Sniper. Então a gente pegava tipo um mapa pequenininho, 6, 8 nego, todo mundo jogando de Sniper. Só Quickscope só. Era lindo demais, bicho. Bons tempos. Pera aí, deixa eu... Tô quase, tô conseguindo. Aqui, ó. Vamos ver essa gameplay agora, a gente já joga mais. Já começamos no Quickscope, já. Mais Quickscope. Essa sniper do AW era muito divertida. Era um tiro carrega, um tiro carrega. E esse hit marker do AW também é delícia demais. Ó lá. Só paulada, bicho. Só paulada. Quickscope bom é assim, quando nem dá pra ver a mira. Você só vê chegando, aproximando ali a luneta. Pega essa sequência, 3 Quickscope do pai. Pô, cara, saudades do AW, ou multiplayerzinho injustiçado. O AW tinha seus problemas, mas eu me diverti muito nele. Olá? Que paulada. Mais um. Que maravilhoso. Que gameplay fino do fino, hein? Bons tempos que eu tinha autoestima. Que minha autoestima se resumia a jogar COD bem. E aí, vamos jogar então. Cadê você, Torta? Sumiu aqui? Você demora... Ah, chegou. Vamos jogar então. Sérgio acabou de comprar na Steam um exclusivo de Xbox One, um de PS3 e um de Nintendo Switch, pensando em escrever um livro, As Vantagens de Ser Raça Mestre. Bom demais, né, cara? Bom demais. Eu zerei Death Stranding com um controle de Xbox, jogando no meu PC a 75 FPS, né? Experiência definitiva. Torta comentou aqui, Rambo de AK, Diamante Rosa. Bom demais, né, cara? Tem até aquele meme, FPS lançamento aí. Tá todos os caras vestidos de preto, de farda. Aí FPS na sexta temporada. Aí tá aquela festa fantasia, os caras vestidos de palhaço, de bombeiro, de médico. Né, tudo as skins zoadas pra caramba. Vamos ajudar o Torta aqui na B. Perdendo C. Aí.
obtido. A gente tá se distanciando. Lua, esse mapa aqui, sem exagero, é um dos melhores de COD. Na moral mesmo, é um dos melhores do Black Ops 2, que é um dos jogos que tem um dos melhores map design de toda a série. Pra mim, o melhor map design ainda é do Black Ops 1. Mas o 2 também tem mapas muito memoráveis, como a Standoff, que a gente tá jogando agora, a Raid, que é maravilhoso, a Hijacked. É que o Black Ops 1, cara, o map design daquele jogo é tão bom, mas tão bom, que até os mapas ruins são bons. Tipo, os mapas que a galera menos gosta ainda são mapas excelentes, tipo a Jungle, por exemplo. Outro nível, né, cara? Outro patamar. Salve, Diogo Zap. Aqui a gente tá jogando aquele domination maroto, né? Aquele domination que você deixa o time adversário com um só ponto de captura. Que aí você fica farmando o spawn deles. Malandragem. Mas quem nunca fez isso, que atire a primeira pedra. Até porque eu, mesmo farmando o spawn, eu tô negativo. Avião espião hostil estabelecido acima. Eu ouvi a palavra avião espião. A palavra, né? Avião espião hostil. Se escreve tudo junto, avião espião. Avião espião. Perdemos a B, clã. Aí não dá. Aí me ousa esquema. Perdendo. Nossa, que lag monstruosa que deu agora. Comunicação desativando baixa. Comunicação transmitindo. Nossa. Ah, cara, olha essa lag. Voltou. Derruba aquele avião espião. Avião espião hostil destruído. O David Wallen coloca aqui saudades no Shark Canals. Cara, como você tem a audácia de vir aqui na minha live e falar do mapa de Battlefield? Aqui a gente é time COD. COD mito, BF lixo. Brincadeira, rapaz. É só pra incentivar aquela briga de torcida saudável. Ó, foi só eu falar mal de BF que eu fiz um double ali. O jogo me recompensa por falar mal de BF. Inimigo a 12. Vamos selar a vitória e vencer de novo. Homem, oh. Perdendo C. Confirmando duas baixas. Meio tempo.
Nossa. Botei fé. Respeitei aqui o cara da jogada da partida. Olha, ele deu um hit markerzinho só ali e ainda conseguiu matar. Cara, se o Torta, que é viciado nesse jogo, pegou sequência de morte, eu vou ficar mais tranquilo com o fato de eu estar jogando mal. O que você quer? Capturem o objetivo. Negativo. Assegurando o Alpha. Ah, obtido. Esse skill based de matchmaking é só sofrimento, bicho. Nossa! Pensamos igual. Matei. Não matei. Cuidado com a torta. Foi. Cara, não tem por que eu pegar a C. Eu tô fazendo isso só pra perturbar as paciências dos meus inimigos. Só pra tirar o sossego, a paz. Acabou o sossego. Assegurando Bravo. Agora eu tô aqui só pra zicar o respawn. Porque se tem um cara perto do time adversário, perto da bandeira, o spawn não rola ali, né? Os caras não nascem perto daquela bandeira. Pra não dar spawn trap. Derruba aquele avião, espião. Que delícia pegar assistênciazinha marota. Teu aliado dá aquela amaciada, sabe? Você vem e finaliza. Tem mais um ali. Ah, cara, tava no papo esse, eu perdi. Ah, Luizinho, eu derrubo mesmo, cara, os avião espião. Tá no jogo é pra usar. Se tem foguetinho no jogo, eu vou usar. Pra mim, avião espião é ponto grátis. Olá, ponto grátis. Avião espião inimigo eliminado. Eu acho muito humilde da parte dos meus adversários ir lá fazer ponto nas kills, né? Pra pegar o kill streak. Tudo pra dar pontinho grátis pra mim. Avião espião inimigo chegando. Olá.
Ah! Agora eu vacilei demais também. Atenção, napalm a caminho. Cadê meu pontinho grátis? Tá ali, ó. Exatamente, Kut. Eu sou tipo uma Centurret que de vez em quando mata player também. De vez em quando só. Tem nego vindo daqui. Estão lá do outro lado, na verdade. Olha lá. O Luizic perguntou o que eu faço para administrar o meu tempo da melhor forma possível. É, cara, eu acho que a primeira palavra em mente é planejamento. Tipo, eu listo todas as coisas que eu preciso fazer, tipo, da faculdade, do trabalho. Tudo que eu tenho que fazer, eu listo. Eu coloco meta, tipo, de dia que eu preciso entregar, né? E todo dia, né, uma das primeiras coisas que eu faço no dia ali, junto com o meu cafezinho da manhã, é ver o que eu vou fazer naquele dia. Tipo, tá, o que eu tenho pra fazer da faculdade, do trabalho aqui hoje. E eu tento não perder tempo com besteira, sabe? Eu me organizo a fazer o que eu preciso fazer. As metas que eu listei, que eu me organizei pra fazer. E se eu acho que uma parada é perda de tempo, eu evito. Mas acho que o principal é isso, cara. É planejamento. É não ir fazendo só as coisas com as demandas brotando. É já se adiantar. Tá olhando lá na frente. Missão concluída. Vamos fazer uma limpeza e não deixar nenhum sobrevivente. Aí, essa partidinha foi melhor, hein? Foi boa. Até fiquei positivo, olha só. Que milagre. Geraldo, ultimamente eu também tenho preferido. Ultimamente não, faz uns bons anos, na verdade. Mas eu também prefiro single player campanha. Só que de vez em quando é bacana pegar um multiplayerzinho pelos velhos tempos, matar a saudade. Mas assim, aproveitando que eu gosto desse lance que o Luizic trouxe com relação à organização do tempo, que eu sou um cara que eu sou obrigado a organizar bem o meu tempo, senão eu não dou conta de tudo que eu tenho que fazer. Esse semestre na faculdade, semestre que na verdade foi um trimestre, foi reduzido por conta da pandemia, que ano passado a faculdade ficou meses fechada. Eu fiz basicamente um período e meio da faculdade em 3 meses. Fiz metade das matérias do 5º período, mas todas as matérias do 6º em 3 meses. Então, mano, se eu não me organizasse direito, eu não ia dar conta, sabe? Torta, chega aí que caiu a sala. Vamos jogar uma saideira. Então, pra dar conta da faculdade, manter saindo vídeo no canal, tem os vídeos na Indoxon, que inclusive vai sair um amanhã. Já dou spoiler aqui, tá bem massa esse vídeo, assistam lá. Fazer as lives aqui todo dia. Tem o podcast com o Gugelminho Panda, que é o Overclock. E ainda ter tempo de lazer é só com muita organização e planejamento. Eu vou dizer que ainda, mesmo cursando 9 matérias, as minhas notas estão muito boas, viu? Eu já tô passado em 4 dessas matérias. Das 4 que eu já passei, 2 foram 10, na média. 1 foi 9,5, outro foi 8,5. Tô me sentindo uma máquina, uma besta enjaulada com ódio. Kut, eu faço faculdade de comunicação organizacional. O que tá acontecendo? Vou tentar de novo. O Luizic comentou aqui, é que eu sempre termino o dia pensando, que merda, eu não fiz nada hoje de útil, eu sou um fardo completo. Cara, o que me ajuda a me sentir bem com relação a isso é a famosa listinha.
Eu tenho um aplicativo de anotações aqui no celular. Qual que é o nome dele? Que eu vou dar uma olhada aqui. Vou consultar. É o Evernote. E tem como você fazer aquelas listas de ticar, sabe? Que você marca um vezinho no que você já fez. E aí eu faço a minha lista das coisas que eu tenho que fazer. É, separo o que eu tenho que fazer naquele dia. E cada coisa que eu faço, eu vou lá e risco o que eu já fiz. Então, quando você termina o dia e você vê que você riscou 2, 3 itens daquela lista, tipo, ó, nossa, consegui fazer 2 trabalhos hoje, né? Consegui avançar com isso aqui. Dá uma satisfação que é viciante. Eu só quero uma partida de saideira e não acho a sala. Vou aproveitar e dar uma olhada no passe de batalha, que eu tenho vales. Ah, não vou olhar mais. Ah, para com isso, cara. De novo caiu, velho. Eu vou entrar na sala, finalmente acho a sala, vou entrar, cai. Damodara perguntou o que, que significa o organizacional do meu curso. É que, assim, comunicação organizacional é a comunicação das organizações com os seus públicos, basicamente. E entende-se organização... É, desde, por exemplo, organização do setor privado, tipo empresa, até do setor público. Ou até mesmo do terceiro setor, tipo ONGs, esse tipo de coisa. Então, a gente tem bagagem aí para lidar com a comunicação de uma empresa, de um gabinete de um político, por exemplo, de uma ONG. Você estuda... Tudo sobre as formas de comunicação das organizações. E, cara, não tá achando sala de jeito nenhum, mano. O que que tá acontecendo? E aí, Mark, beleza? Cara, eu gosto muito do Black Ops 2. Saudades, inclusive. Bom demais. Não é o Black Ops 2 que eu tava jogando, mas era um mapa do Black Ops 2. Cara, se eu não conseguir entrar numa partida agora, eu vou tentar de novo sozinho. Porque às vezes quando tá em party, o jogo não consegue achar sala. Sei lá o que acontece. Putz, já deu 6 horas já, cara. E hoje eu tenho aula. Vai tá acabando, graças a Deus. É, rapaz, não vai ter como rolar a nossa saideira. O jogo não colaborou. Vocês viram que eu tentei achar sala um monte e eu até estenderia um pouco a live hoje, mas eu tenho aula e eu não quero me atrasar. Aqui é responsabilidade, aqui é estudos em primeiro lugar. Então eu vou mudar aqui pra me despedir. Então, rapaz, muito obrigado pela presença e companhia de vocês. Foi massa hoje revisitar o Cold War, não jogava ele, não fazia live dele desde novembro, cara, que foi o mês do lançamento, ano passado. Então foi bacana. Morri um monte, mas espero que vocês tenham curtido mesmo assim. Lembrando que a gente tem live aqui sempre de segunda a sexta-feira, começando às 16 horas, 4 da tarde. E amanhã a gente continua a campanha do maravilhoso Wolfenstein The New Order. Fechou, rapazes? Então, um forte abraço pra vocês, boa quinta-feira, deem uma passada lá no meu canal no YouTube, quem eventualmente não conhece, quem ainda não assistiu o último vídeo, tá bem legal. Eu só digo que eu usei uma peruca verde, um dos vídeos de maior orçamento na história desse canal, porque eu comprei uma peruca pra fazer ele, unicamente pra fazer esse vídeo. Então, acho que você deveria honrar, né, o esforço aqui de eu comprar uma peruca, assistir esse último vídeo que saiu, que tá bacana. Vou até mandar o link aqui no chat. Se eu conseguir digitar, porque aparentemente é muito difícil escrever. Aí. E aí, Rai? Chegou pro amém. Então é isso. Novamente, forte abraço, rapazes, e a gente se vê amanhã, então. Beijos. Fui.
COD é só sofrimento, né, cara? Não quero mais jogar COD.